esse bom dia, vamos dar um bom dia bem forte. Bom dia! Quero cumprimentar a todos vocês que estão aqui, cumprimentar todas as autoridades, todas as crianças do Rede Solidária que fizeram uma apresentação belíssima, todos os nossos colegas da SEDASH que se empenharam para que a gente tivesse essa reunião tão linda. Eu quero cumprimentar todos os empreendedores do Vale Renda que estão ali com seus produtos, que estão mostrando aquilo que aprenderam. Cumprimentar a toda a equipe do Vale Renda por esse trabalho belíssimo no nome da Superintendente Ângela Nunes. Parabéns a toda a equipe. E eu quero aqui cumprimentar de maneira especial ao Cristiano, que se empenhou para que tudo isso aqui acontecesse. Governador, esta festa acontece todos os meses, numa escala menor, mais de dois em dois meses, quer dizer, nos bairros, nas regiões. E hoje nós estamos aqui para mostrar o trabalho do Vale Renda para o senhor. É isso aqui que a equipe trabalha, é nisso que a equipe se empenha. A nossa vice-governadora Rose Modesto sempre está presente nas reuniões, animando, mostrando o trabalho do governo do estado. E eu quero agradecer, né, o empenho, como a gente tem falado, no momento em que tantos estados têm cortado programas, têm diminuído repasses para a população, o governo do Mato Grosso do Sul, na pessoa do nosso governador Reinaldo Azambuja, tem zelado por esse programa, assim como o Vale Universidade, que estamos num processo seletivo aberto, tem zelado para que a gente possa fazer entregas importantes para a população. Muito obrigada, governador, muito obrigada pelo empenho, muito obrigada a vocês que estão aqui, porque vocês que fazem Mato Grosso do Sul ser este potencial que o Mato Grosso do Sul tem sido. Muito obrigada, quero cumprimentar também a dona Fátima, que está aqui acompanhando o governador, e que a gente possa ter um dia muito abençoado. Deus abençoe a cada família aqui representada, muito obrigada pela presença de todos.